Desde muito pequeno eu sempre fui muito apaixonado por futebol. Morava num apartamento, né? Meu pai trabalhava nesse prédio. E os meninos desciam pra jogar bola, né? O pessoal do apartamento. Tinha uns 6, 7 anos. E eu ficava ali, enquanto as meninas estavam brincando bonecos, eu queria jogar bola. E eu jogava no meio dos meninos. Só que meu pai detestava. Então, quando meu pai subia da portaria, que ele via no play, eu fingia que não estava acontecendo nada, que eu não estava jogando, sentava ali com uns 6 anos eu devia ter, mais ou menos, e estava só assistindo, E aí eu vi que minha paixão era futebol, aí depois eles foram começando a entender que era o que eu queria. E assim, a primeira vez que eu fui disputar alguma coisa, eu tinha 9 anos. O jogo vai ser aqui, gente? O jogo vai ser aqui? Naquele lá. Vai ser nesse, né? Vai ser no que tiver mais só, cara. Sempre se pode, é isso aí? Vai ser isso mesmo. E eu tô com a lesão na coluna há mais de um mês aqui, ó. 8 horas. 7 e pouca. 7 horas. Mano, é muita luta pra gente chegar aqui e não dar o nosso máximo. Aqui na frente tá combinado, meu. Eu moro só, meu apartamento tem 2 quartos. Aí, ó. Dava pra ter. É complicado porque eu trabalhei ontem até 7 horas da noite. Ah. Não, mas tipo assim, pra galera aqui não, já é. Onde você mora aqui mesmo, Santa, capital? Moro na. Em Santana é do lado de tudo aqui. Ah, beleza. A próxima vou ligar pra ti. Se vocês quiserem. Eu vou me demitir. Eu não vou vir mais assim, não. Me demito. É muito cansativo, meu. É muito cansativo, velho. Olha que o ônibus fez uma viagem tranquila. Mas é muito cansativo, mano. Não importa se estão batendo, se estão quebrando. A gente joga limpo. Eu sempre falei pra vocês desde o começo. Lealdade. E a gente vai continuar sendo leal. Beleza? Mas vamos lealdade não quer dizer tirar o pé, não, hein? Vamos botar o pé. Massa, com força, aquelas chegadas, mas ser leal. Será que vai ficar muito calor na hora do jogo, hein? Com certeza. Será? Calor, né? Pé queimando. Não, mas eu acho que não vai estar que nem ano passado, não, hein? Ano passado foi perder. Ano passado foi. Morre de sangue no pé. Fala, Léo. Eu joguei com absorvente. Dentro da chuteira. Vamos entrar por onde? Cruza as pernas, vai lá embaixo. Sabe que eles vão caçar a gente e a gente vai caçar o gol. A gente vai caçar o resultado, beleza? O primeiro jogo tá tudo favorável pra gente. Agora é só a gente fazer o nosso, jogar com calma, com tranquilidade. Ninguém saiu da sua casa, fez o seu sacrifício pra vir aqui brincar. E a gente fala que se não acontecer, beleza. Se não acontecer, o caralho. Vamos fazer o que a gente tava fazendo todo o treino e ganhar essa porra. Vambora! O que sou a voz? Hienas! O que sou a voz? Hienas! O que sou a voz? Hienas! Avante! Vambora! Tô falando pra eles aqui sobre o apito. Não para, para só na hora que eu vou reforçar o apito, tá? Se for assim, porque às vezes apita lá, para aqui. Se não fosse chance cara de gol, eu pego e renuncio a bola pra quem tivesse a posse já. Ah, pra galera prestar atenção nesses apitos. E no apito, porque então tá tendo jogo você lá também. Pra sair a bola, os goleiros, sair a bola com eles na tranquilidade ali. Sentiu o jogo, viu que deu pra lançar a lança, beleza? E tocar a bola, pelo exatamente. Amor de Deus. Vamos fazer aqui o meio. Lateral esquerdo, Kaique. Lateral direito, Davi.
pivô e Theo. Quando um vai, o outro tem que ir também. Porque se um for e o outro não for, a gente fica com menos um. Se um for, todo mundo avança. Tudo aqui, ó. Todo mundo fecha. Pretendo que seja o último ano que eu vou competir. Não, eu não vou sair do futebol, do ambiente do futebol, principalmente futebol trans, que é o que eu tô batalhando ainda, mas parar de competir em alto nível. Vou jogar as competições desse ano e ano que vem, a partir do ano que vem, eu pretendo parar de jogar de vez em quando, uma pelada de vez em quando com os amigos e ajudar nos bastidores, né? Tipo, ou criar um novo time ou ajudar no crescimento do Trans United como um time de futebol trans. O gol de falta que eu fiz foi esse desgraçado que falou assim, ó, chuta pro gol. Lembra? Porra, cara, mas tem que... Tava muito aberto. Tava nervoso. Aberto. Foi pra dar confiança. Vamos lá, eu pensei no futebol dela, ela tava meio assim. O jogo acertou agora. Valeu, bom jogo, viu? Já ganhamos de 6, tem que provar mais nada pra ninguém. É só jogar o futebol que a gente sabe jogar agora. Tocar a bola, Davi, eu e todos os seus companheiros acreditamos em você, cara. Cadê o Davi que tava sábado? Vambora, isso, eu tô aqui, toca, vambora. Senhor, meu Deus, meu Pai, nesse momento eu apresento ao Senhor meu time, Pai. Quero te pedir proteção e livramento para todos nós de contusão, Senhor, que toda inveja, todo olho grande caia por terra em nome de Jesus, Senhor. Sai no escuro. Bom? Bom jogo, bom jogo, viu? Bom jogo, bom jogo. Ladrão! Boa! Vai, olha! Que avança, Kaique! Ó, ladrão! Kaique! Volta, volta! Quem eu? Ei! Camisa 10. A responsabilidade de todo mundo é dessa é o time, pô. Gente, é o time, é o que eu tô falando. É pra todo mundo dar a vida. Eu quero vocês dando a vida. Vocês começaram um jogo morno. Por isso que a gente tomou a porra de um gol. O hotel tá aparecendo sempre livre na gíria. Direto, e vocês jogam e não aguentaram aí 15 minutos jogando com as garotas. Foi ridículo. O que a gente tinha que fazer, a gente fez antes de vir pra cá. A gente jogou contra time cis, mas a gente jogou jogando, porra, tentando pra caralho, correndo pra caralho. Porra, a gente não conseguia correr aqui, cara. Agora, juro que eu não vi, a gente não fez nada. Eu tô falando os nós. Foi um coletivo que não jogou bem agora. Jogar contra qualquer time pra gente é sempre uma final. Só que agora é aquela final.
que não tá mais engasgada porque a gente já ganhou deles? Mas é aquela final que a gente precisa ganhar? Vamos lá, já vai fazer uma até a última bola, até a perna cair, caralho. Vambora jogar, vamos fazer a porra do futebol que a gente sabe. Vambora, não é pra pipocar não, agora é a hora, porra, vem. É pra fazer gol e ir lá dentro. Aqui é fácil, vai lá no Rio, a gente põe pra nós lá de trás também. Vai. Vamos lá pro Rio, vai lá pro Rio. Vai lá pro Rio de Janeiro. O moleque que me chutou, levou pra trás. Não, amigo, não é a primeira vez. Eu já falei pra você que você me conhece. Você sabe como eu sou leal. Eu tô no futebol há muito tempo e eu não sou moleque. E tem vídeo da mão, Desleal. Você tem. Não todos, desculpa, seu time não. Você tem jogadores dos leais. Cecília! Aqui, ó, meu pé aqui, minha perna aqui. Não, aqui não. Já foi. Vem. Bora. Levanta a cabeça. Vamos, gente, vamos. Vamos, porra. Tô puto. Henrique! Não sai não! Me tirou do time, não levou nem o cartão amarelo! Vem! Bora! E o Deus do Norte eu aprendi a nunca parar de lutar. Por esse time agora jogou, vamos pra cima pra ganhar!